Ei, você! Ah, não deu like aí no dedão aí, ó. Dá um like no dedão, se inscreve no canal. Valeu! Fala, galerinha do mal, beleza? Bom, trocando o fluido do radiador. É só soltar esse parafuso, que é o parafuso do dreno. Está aqui. Esse parafuso aqui. Beleza? Já esgotei o fluido daqui. E agora a parte que é mais chata, que é o acesso aqui, para não ter que tirar o tanque. Tem que pegar uma mangueirinha, uma garrafa, para poder completar aqui e lavar o sistema, que eu vou lavar também. Beleza? Mas é isso aí. Trocando agora o fluido aqui. Tá até aqui novinho, mas é aquela parada. Acho que não confio, vou botar um melhor. Isso aqui tá parecendo um meio esquisito. Então vou botar um novinho aqui pra ficar zero. Valeu. Pra galera que nunca viu como é que é feito a limpeza do fluido do radiador aqui. No caso aqui, a mangueirinha entrando aqui, subindo. A gambitequezinha aqui com funil. E eu vou botando água. Água desmineralizada, água de filtrada, e vai saindo lá embaixo, vai lavando o sistema. Beleza? Na Teneré é só assim, senão tu tem que tirar o tanque pra poder ter acesso. Beleza? Aí já tá saindo, acabando, tá começando a sair transparente já. Já tá limpo o sistema. Beleza? Agora é só botar o fluido novo. É o mesmo procedimento. Subiu e boa, limpinho já. Fala, galerinha. Bom, já troquei o fluido do radiador, já tá tudo no esqueminha, já completei, já liguei a moto, deixei ela trabalhar um pouco até armar a ventoinha e para tirar o ar do sistema também. Já completei aqui em cima, não precisa mexer mais, depois eu só completei aqui embaixo. Agora ficou padrão. Pra quem tem dúvida qual o fluido que eu uso, eu uso o coolante da Petronas. Beleza? Muito bom. Já usa bastante tempo. Eu gosto. E ele é concentrado orgânico. Tem que diluir. Beleza, galera? Se não diluir, fica completamente concentrado. Não vai ter transferência de calor. Beleza? Vai ser só aditivo de proteção do motor. E a moto pode dar problema. Agora eu vou jogar uma água aqui. Vou dar uma lavada nesse aqui. E ficou show. Perfeito. Beleza? Radiadorzinho, tudo bonitinho. Agora eu vou montar aqui. E agora é só curtir a estrada. Aí ficou faltando só a frente. Valeu, galera. Ei, você! Ah, não deu like aí no dedão aí, ó. Dá um like no dedão, se inscreve no canal. Valeu!